Olá pessoal, bom dia. Hoje nós vamos fazer um quiabinho para quem não sabe, com menos baba, aquela baba que adquire quando você corta o quiabo, né? Então, a quantidade aí é você que manda. Então, aqui eu tenho eu lavei os quiabos e cortei. Aí agora eu vou com um papel toalha. E dou uma secada em todo o quiabinho. Bem, sequei os quiabos, eu tenho 250 gramas de quiabos. Vou colocar opcional meio tomate picados. Então, aqui a gente gosta com tomate. Aí, aqui na panela, eu coloquei uma colher de sobremesa de alho amassado com meia cebola pequena, picadinho, e óleo a gosto. Você pode colocar pimenta do reino a gosto, sal a gosto. Aí eu deixo fritar até ele ficar transparente. Então, o segredo é agora. Vou colocar uma colherzinha de café, de cafezinho, né? De vinagre, de maçã. Você pode usar o branco como o tinto, estou usando o tinto, né? E dou uma misturada. Envolvo o vinagre aqui dentro. Aí o temperinho ainda tá ficando, né? Não deixa ficar muito frito, não. Então, ficou um pouco. Eu vou juntar então aqui o quiabo. Aí dou aquela misturada com fogo baixo. Já coloquei sal a gosto, agora eu vou com a pimenta do reino também a gosto, opcional também. E coloco então um pouco de água fervente, suficiente. Então, assim um pouco. Aí você deixa cozinhar no fogo baixo e depois você deixa cozinhar, né? Deixa cozinhar ao seu gosto. Precisa, acrescenta mais água fervente. Então, os quiabinhos estão cozidos. Aí, para vocês verem, não tá com água no fundo, mas tá úmido, né? Aí, como eles estão, né? Bom, se você não colocar tomate, a tendência é ficar mais verdinho, caso o seu quiabo esteja bem fresquinho, né? Mas, como já tem um tomatinho, já muda um pouquinho a cor. Mas não é que aquele negócio assim de 100% sem baba, né? Ajuda um pouco, tá bom? Espero que você goste aí da receitinha. Se você quiser colocar um cheirinho verde agora no final, você coloca. E um beijo carinhoso e até a próxima. Você que não tá recebendo minhas receitas, dá uma tocadinha no sininho de vez em quando que vocês vão receber as notificações, tá bom? Beijos.